Ô, João, pega a colheira dele lá. Pode aparecer. A gente está iniciando o dia de hoje, então. Já são 9 da manhã, o orvalho já baixou. E aí, Chimitão? Beleza? Caçadinha de perdiz. Caçadinha de Uruguai, perdiz. Legalizada. Exemplo a ser seguido. Entrada dos animais, tudo certo. Impressionante a agilidade com armas. Todo o trâmite, né, das licenças, muito fácil. Muito tranquilo. A gente comprou uns cartuchos aqui na MD, na loja do Marcos. É muito bom. Só precisa vir, né, cara? É isso. Traz aí a tua arma e vem. Vem embora. Traz teu equipamento. A gente tá indo hoje com dois bretões, né? Dois bretões. Pai e filho. Pai e filho. São cachorros específicos para perdiz, né? Uhum. Então vamos ver eles trabalhando. Agora a gente vai deslocar até um campo mais sujo aí embaixo e vamos lá, começar essa caçadinha. Vamos. Mas o campo rapado mesmo. Tu solta o cachorro, a perdiz presente ele, ela levanta, ela vai embora, ela voa, ela não fica. E a perdiz não se cria no campo rapado. E ontem quando a gente abriu as perdizes também, o que ela come aqui? Ela come a carqueja, come um pega-pega que tem no chão e uns mosquitinhos, uns bichinhos. Então ela não se alimenta, não tem uma alimentação, não tem sementinha. Particularidade, o milho, o sorgo. Ela é nativa mesmo. E até por isso que ela não é tão gorda. Mas vou te dizer que é a mais saborosa pra comer. Essa aí? É. É mais, cara, ela come ervinha, ela come carrapatinha, sabe? O pega-pega. Iniciar a caçada então, a gente escolheu esse local aqui, né? Bastante campo bem fechado. E a cachorrada tá solta já. Vamos iniciar. Tá pra baixo, então? Vamos. Vamos? Ó. Ela come a carqueja. Olha, tá amarrando. Tá amarrando. Calma, Doc. Espera. Os dois amarrando junto, trabalho. Bom, pode ser duas, né, Delano? Pode. Essas artejas aí, ó. Olha a amarrada do rei. Porra, meu. Aí não dá, né? Perdizinha fácil assim, não dá, né? Tira um pouquinho embaixo dela agora. Ela vai fazer um dublezinho, é tudo. Aí, não vai. De novo. Espera, Doc. E aí, Chimitão, que tal a caçada? Muito boa. Muito boa? Quantas? Seis ou sete. Alguns tiros no segundo.
campo tá um pouquinho limpo, ela acaba estourando. Estourando um pouco antes, né? Ela tá pegando longe. Ela pressente o cachorro. E aí... Então saiu mais sozinho nessa parte da manhã e final da tarde aí a gente vai encerrar essa, ver se a gente fecha a cota aí. Beleza? Valeu. Vem. Isso, garoto. Vem cá. Aqui, solta. Isso, cara. Muito bem, velho. Vamos buscar outra? Aí, show de bola. Agora caiu. Estourou um pouquinho antes. Vamos lá, vamos continuar a caçada. Vai, Rei. Ó, vou parar do lado do cachorro, tá? Aí, na frente. Só deixa, então, sai de trás aí que ela vai descer. Não, ela vai pra cima. Acho que não. Se ela estourar pra cá, eu me abaixo. Pode não, tá louco? Não, pode tirar, me abaixo. Ela vai pra lá. Vamos, Rei, vai. Olha ali, bafando. Vem aqui, ó. Vem mais perto aqui do cachorro, Delo. Vem do lado dele. Vai junto com ele. Aí. Toma. Traz aí. Traz. Vem. Traz. Tem outra lá. Vai levantar mais uma aí. Vem aqui. Vem aqui. Viu? No pulo. Pop. Vem, Bray. Aqui atrás. Aqui. Vem, Bray. Aqui. Vem, garoto. Bom, garoto. Vem. Aqui, traz na mão. Bray, aqui na mão. Na mão. Vem na mão. Aqui, traz. Traz, Bray. Vem. Aqui, vem, cara. Busca. Traz. Busca. Vem. Busca, velho. Vem aqui, ó. Ó. Vem. Vem aqui, ó. Vem. Ó. Olha aqui, ó. Ó. Ei. Ô meu, ó. Não quer saber. Ô meu, vem aqui, ó. Ó, vem. Muito bem, cara. Tá isso aí, ó. Tá cansado? Deu. Vamos. Opa, ui, ó. Vem, João. Vem. Busca lá. Ei, aqui, ó. Olha a cara do cachorro, então, ó. Hã? Aqui, ó. Ei, ó. Ei. Ei. Ei.
Aí, daqui. Vem cá, vem. Vem cá. Traz aqui. Traz aqui, rapaz. Vem aqui. Vem aqui. Ai, aí, ó. Viu? Ó. Dá? Não. Dá. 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 Vem cá. Vem cá. Vem. Tá cansado, rapaz? Vem. Que canseira, hein? Tá bom. Vamos. Vamos. Vamos lá. E aí, pessoal, conseguimos fechar uma cota. Como aqui a gente não tá caçando pela quantidade, né, Chimitão? A gente procurou fazer aqui a quantidade de perdiz para fazer uma boia. Isso aí é uma coisa que... Eu acho que a essência da caça é isso, né? É. Tu não precisa matar em quantidade, tu precisa matar em qualidade. Só o trabalho do cachorro, Delano, tu viu? Eu crio o cachorro o ano todo. E a gente teve a oportunidade de fazer uma saída só. Então, tu, o cachorro trabalha, fareja, levanta, perdiz, tu vai lá, tirou, ele traz na tua mão. Isso aí é fantástico. Essa é uma das qualidades de caçar perdiz, né? É uma coisa que meu pai deixou pra mim e tu, olha só, tu tá divulgando isso agora no Brasil. É uma forma legal de caçar, né? Eu sempre disse caçar legalmente não significa exterminar com a fauna nativa, mas abater aquilo que é necessário pra gente se alimentar. Sim. E manter uma tradição, né? A caça de perdiz é uma caça tradicional que passa de geração em geração, de pai para filho. E poder mostrar isso no Uruguai é muito gratificante, um país evoluído nesse sentido, né, Chimitão? A gente espera que um dia isso chegue no Brasil. E principalmente, né, para isso existir, precisa haver o respeito pelo que se faz. E respeitar a cota, respeitar a quantidade, e aí a coisa vai pra frente, né? Nós já passamos por isso aí, né? Então, isso aí. Acho que tá na hora de voltar, né? É isso aí. Um Brasil melhor, um Brasil mais consciente. Então tá, fechamos o dia de hoje. Fechamos. É isso? Valeu. Parabéns pela caçada, valeu. Valeu. E até o próximo episódio, a gente permanece no Uruguai. Valeu. Vamos bater uma foto.